pessoal, tudo bem? Vamos para o nosso programa Vencer da série Plus Size e quero convidar aqui a nossa querida aluna Ângela. Tudo bem, Ângela? Bem, oi, gente. Hoje nós vamos fazer uma sequência de exercícios, Ângela, que vai alternar corridinha, só que a corridinha é fazendo um trotezinho no lugar, ok? Com uma série de exercícios abdominais em pé, tá certo? 1 minuto cada exercício, no total de 12 minutos, numa série só, ok? Podendo vocês repetir em casa mais uma série ou mais duas séries, ok? De acordo com o grau de condicionamento físico de cada um, ok? Então vamos lá? Então vamos lá, Ângela, valendo. 1 minutinho, correndo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Isso. Bora, bora. Precisamos de água, toalhinha, tô aqui pra te assessorar, ok? Tá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Corridinha, gente, parece bobagem, mas cansa. O primeiro minuto não, né? O primeiro minuto é sempre bom. Aí os demais é que são elas. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Isso. 5, 4, 3, 2, 1. Agora sim, Ângela. Vambora, vai. É que vem o joelhinho. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Isso. Vambora, vai. Aí, muito bem. Vambora, vambora. Exercício abdominal em pé é uma excelente opção para quem não tem condições de fazer os exercícios abdominais deitados, ok? Vamos lá, 10. 5, 4, 3, 2, 1. Um ladinho só, erguendo. Aproxima o bracinho, o cotovelo do da coxa, tem que esticar mais o bracinho, isso. Ah, por que tem que esticar mesmo, Claudinha? É bom, porque aí trabalha braço, trabalha ombro, costas, né? Então já faz o exercício completo. A elevação do joelho já vai estar trabalhando a coxa, ok? Então, tudo é um conjunto de ações. E esse exercício de ladinho vai trabalhar o quê? A linha de cintura, certo? Então vamos lá. Capricho, vai. Bora, vambora. Isso. Ainda bem que ela sorri, né? Assim dá um ar, assim, de que né, tá tudo bem, tudo sob controle, né? Isso. Vamos lá, vamos lá. Ai, já tava falando ai. Vambora, vambora. Aí vai, do outro lado. Não apitou porque eu bati a mão aqui no volume e o volume abaixou, tá? E lá bem que eu vi. Vambora, vambora. Isso. Isso, vai. Vai controlando a respiração. E sentir que a garganta secou. Dá uma pausazinha, eu nem vou dar pausa no, na filmagem, ok? Você bebe água e volta. Aqui é a realidade do, da academia, ok? Bem forte. Aê, vamos lá, corre, corre.
Ainda. Vamos lá, vamos lá. Isso. Controla bem a respiração para não ficar o grande. Vai tirando o ritmo. Isso, muito bem. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, filho, vai. Isso. Vamos lá, vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1. Olha, Angela, levantando a pontinha do pé agora, vai. Isso. Aê. Esse já puxa bem, né? Isso. Vamos lá, vamos lá. Muito bem, vai no seu ritmo, ok? Claro. Isso, pode ir um pouquinho mais devagar, não tem problema. Não, esse puxa, né? Você vê, ó, ela já sente bem, né? A coxa já deve estar se pesando uma tonelada, né? Vamos lá, vamos lá. Vambora, vambora. Isso, vamos lá, vamos lá. Vambora, vambora. Só mais um pouquinho. 10 segundos. Aguenta firme, vai. 3, 2, 1. Agora de ladinho, ó. Vambora, vai. É, ó. Vocês perceberam? Ela já tá ficando bem ofegante, né? Precisar beber uma aguinha, tirar o suor. Tô aqui, hein? Força, vai, amiga. Eu sei que você consegue. Vamos lá, vai. Vambora, vambora. Isso. Vamos lá, vamos lá. Filho, vai. Falta pouquinho, pouquinho. Vamos lá, só mais um pouco, vai. Bora, bora. 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. O outro lado, vai. Ele. Vou chegar um pouquinho mais pra cá, senão. Vai que ela tá com raiva de mim e me chuta, né? Já pensou? Isso. Vamos lá, vai. Bora, bora. Dobra levemente os joelhos.
Tchau, pessoal!